É o quanto de Atala Sarmiento parece no tener fim, pois apenas há se uns dias te contamos que no formará parte del talento de Televisa debido a que pide um sueldo superior a lo que le pueden oferecer. Em essa ocasião, Ata, como la lama em seus amigos, assegurou que nunca foi pretensiosa ou abusiva, pero que ela considera aquilo que le ofereciam por ser parte de Televisa era um pouco baixo. Também te contamos que ela, em infinidade de ocasiões, se ha defendido de quienes la rentachado de diva. Agora, para não deixar a polêmica atrás, la carismática quando a actora se apresentou ao matutino Seio ao Sol, eis que la Guerra foi invitada como candactora especial debido a que Luz Maria Zetina se encontra de vacaciones. Aí foi bem recebida por Maurício Barcelata, Carlos Arenas, Paulina Mercado, com quienes alguma vez compartilhou graças à TV Azteca, e Roberto Carlo, uno de los momentos mais agradáveis dentro de essa emissão, foi quando com seu muito particular humor puso a bailar a los candactores é o tema de Louca, de Shakira. Asimismo, estará em ao programa de moda Cuidete de la Camara conducido por Ed Small Y Jolete. Mas notícias em MSN que é quanto com esta Y como afetará a Premium El Nuevo Plan Ultra de Netflix, Luisito Rei Y Tito fueron ao concierto de Luis Miguel.